Manda um beijo. A formiguinha. Beijo, beijo. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Vai pegar. Vai pegar. Manda um beijo aqui. Não, tchau. Cadê o neném bonito? Hã? Dois. A formiguinha. Não, manda um beijo aqui. Tu vê? Não, primeiro manda um beijo pra mim desligar. Manda um beijo. Dá tchau.